magrão da lateral. Eu sou o Barão e nós somos amores, guris.
nada, mas valeu a pena, né? Todo mundo aí acho que se dedicou, eu também, descansando até agora aí dentro da van pra pegar o trecho amanhã de volta pra, se Deus quiser, chegar em casa do jeito que nós chegamos aqui. Pô, cara, foi bastante corrido, sim, foi um... na verdade é sempre uma satisfação estar organizando eventos com bandas de... pessoas que têm humildade para entender que numa organização não é sempre 100% que acontece tudo certo. E essa troca de entendimentos faz com que a gente sinta vontade ainda de organizar eventos com bandas no estilo da Humanish. A Humanish é o Dani, o resto do pessoal aí são todos compreensíveis e fizeram um show valendo hoje aí. E acho que pela primeira turnê fora do eixo, tem tudo para acontecer outras muitas ainda. Eu também acho que foi como primeira turnê para da Fora do Eixo Sul, foi muito estimulante para nós, não só enquanto ativistas culturais, mas também como artistas, né, de ver que isso pode acontecer e que tem a disponibilidade disso acontecer com o apoio de todos os coletivos que estão envolvidos e toda a história do Fora do Eixo. Então acho que esse é o primeiro passo para muitas outras coisas boas que vão vir a acontecer. A gente fechou agora a última data aqui em Porto Alegre, na Casa de Cultura Mário Quintana. Acho que depois de 12 dias, 11 shows, 3.000 quilômetros, ninguém volta para casa o mesmo pensamento, assim, eu tô voltando contra a cabeça. Foi muito, muito importante fazer essa turnê com a Humanish. Tá vendo cada coletivo, dos maiores, assim, né, que mais presentes, até os menores. É muito importante ver a força que o Fora do Eixo, como macro, assim, exerce em cada micro local, assim. Essa força, essa energia, o combustível que dá e ver um puta potencial assim de crescimento a médio e longo prazo, assim, sabe? Todo esse apoio que Fora do Eixo dá pra cada coletivo gera um impacto, vai gerar um puta impacto em pouco tempo em cada cidade dessas, assim, que passou. É impressionante ver a integração. Foi muito importante fazer essa primeira turnê, estar presente nela, tá? Tanto como produtor da banda, mas me sentindo um produtor fora do eixo, né? Acompanhando, analisando, vendo cada caso. Cada caso é um caso. Do caralho. Pensar isso. É muito legal ver essa rede funcionando. Assim, como que há 5 anos atrás você poderia fazer uma turnê dessa? Nunca. Quem está nesse mercado há um tempo sabe o quanto a rede está possibilitando essas rotas e isso é fundamental para a sustentabilidade da cadeia artística, na geração de público. Então, assim, foi uma puta experiência. Estou voltando para casa muito com uma cabeça assim, muito diferente, sabe? Essa integração do sul do Brasil foi do caralho. Como produtor da Humanish foi assim, uma experiência fantástica de acompanhar desde o primeiro show até de Curitiba até o último show em Porto Alegre, de ver como isso teve um impacto na banda incrível, como músicos, como presença de palco, como repertório. Então isso para a banda cresceu muito a banda. Eu vejo a banda ter um salto depois desses 12 dias. Então, assim, isso também, então você vê que tem um impacto tanto no artista quanto no público, e pô, eu fico muito feliz de estar participando disso e saber que essa é uma construção coletiva e junto, e saber que eu estou fazendo parte disso e vou estar sempre disponível para atuar nesse crescimento do Fora do Eixo. E vamos junto, vamos construir, vamos crescer. Faz o pé, vamos lá. Tá bom. Não, pegou esse copo, pegou. Não, pode escapar.
agradecer, né? Agradecer tudo que rolou, a cada coletivo. O mais foda de tudo foi ver que, independente da estrutura de cada lugar, todo mundo estava de coração ali aberto, arrumando, ajeitando a alimentação, o transporte, fez tudo rolar. Os shows foram do caralho, a gente gostou muito do resultado. Venda de disco, de camiseta, interesse da galera e tal. A gente fez o nosso papel e agora a gente quer dizer que a gente está de braços abertos e portas abertas esperando também em Curitiba. Vamos fortalecer a cena e o coletivo de lá para poder receber e fazer o mesmo que a galera fez pra gente aqui. Muito obrigado a todo mundo. Sem mais. Isso é só o começo. Isso é só o começo. Valeu. Valeu, galera. Valeu. Obrigadão por tudo. Todo mundo. Cabala também. Todos os coletivos. Valeu. Valeu. Foi do caralho. Do caralho. Valeu, Cabala. Muito obrigado. Foi foda. Cabala foi foda.